muitos, vários tipos de pessoas, tanto técnicos quanto não técnicos, quanto de conteúdo, pessoas com conhecimentos diversos. E o FISB proporciona para nós uma troca de experiência muito grande, né? Trazendo novos conteúdos, novas tecnologias, né? A gente consegue trocar informações com pessoas técnicas e assim a gente aprimora muito o conhecimento, tanto pessoal quanto para a equipe, né? Melhorando o nosso trabalho e por fim a resposta também que a gente precisa dar na parte final para o usuário. O Fisley é uma coisa muito, muito querida, né? Muito, muito importante aí, já tem uma história enorme, né? Consolidada, de 14 edições, indo para a 15ª aí ano que vem. É um momento aí de muita formação, formação técnica, formação política, de encontro tete a tete de comunidades, de pessoas mesmo. É uma importância tremenda aí no ecossistema de software livre, de código aberto, porque ele não funciona sem as pessoas e sem essas conexões entre as pessoas. E aí são essas conexões que se fortalecem em momentos como esse, que consegue aí reunir tanta gente e as pessoas que vêm são realmente as pessoas que estão no centro do processo, que estão formulando, escrevendo código. Aí, Fisley 14. Primeiro Fisley da era pós-Snowden. O Fisley do ano que o GNU completa 30 anos. Eu adorei o GNU aqui, tá um show. O Fisley é sempre o grande encontro da comunidade software livre. Eu estou muito contente de estar vendo tanta gente aqui discutindo temas importantes. O Fisley é um evento muito especial, porque ele não se limita ao software livre enquanto tecnologia. Ele fala muito de políticas, ele fala muito de sociedade, ele fala muito de ética. E esses são os pilares do movimento software livre. Não, acho que o Fisley desse ano, 14º ano, né, muita coisa mudou, né? Então a primeira comunidade da internet, a primeira rede social da internet, né, é organizadora desse evento, né? Um evento que traz colaboração, né? Porque dos 6, 7 mil pessoas que estão inscritas no evento, tem 800 palestrantes, né? Então também o número de pessoas que estão transmitindo seu conhecimento, estão compartilhando seu conhecimento é bastante grande, né? E mostra a maturidade desse evento e a importância que ele tem. Para mim, o evento de tecnologia mais importante do país.